são o garante da legalidade democrática, da segurança e dos direitos de todos os cidadãos. Estamos na Guarda Nacional Republicana, Comando Territorial de Castelo Branco. Vamos acompanhar uma patrulha do posto territorial de Alcaíns e conhecer os desafios que esta força de segurança enfrenta no interior do país. Hoje, os militares de serviço são os guardas Pedro Martins, de 22 anos, e Cristiana Ladeira, de 32. O serviço começa com a chegada aqui ao posto e com o levantar de arma. Mas dá-me, dá licença. Força. Camarada, hoje agradeci a vossa que o policiamento fosse ser assinado especialmente para os cidadãos vulneráveis. Isto porque temos aqui duas outras situações a apontar, uma das quais uma senhora de idade, aqui na localidade de Alcaíns, que recentemente o marido teve um AVC e que se encontra sozinha. Agradeci que passassem por lá, falassem com ela, a ver se está tudo bem, se precisa de alguma ajuda e que a gente possa encaminhar ou contactar alguma associação para ajudar. Entretanto, tem aqui a vossa guia, em que podem estar aí discriminado os pontos a percorrer e não tenho mais. Desejo-vos um bom serviço e corra tudo bem. Certo. Obrigado, meu ajudante. Podem ir ao vosso serviço. Dá licença. Lima 05, Lima 05, aqui Brasão 051.1, bravo. Aqui Lima 05, transmite-se. Aqui ponto 1, bravo, é recebido para dar início de patrulha às ocorrências. Dois militares, horário 16:30. Ponto 1, bravo, aqui Lima 05, recebido. Então, nós neste momento vamos verificar aquilo que o nosso comandante nos pediu, que é, portanto, ali perto do centro de saúde, verificar mesmo os estabelecimentos e a população no geral que lá possa estar, sobre o que é que se lá passa, tendo em conta que há algum receio das pessoas que andam a frequentar aquela rua, então vamos verificar junto da população. São ações de fiscalização frequentes, sim, tanto nos estabelecimentos, no sentido mais, às vezes, preventivo também, para verificar se as pessoas continuam a ter tudo o que é suposto terem no estabelecimento e, portanto, é isso, são fiscalizações que nós costumamos fazer, sim. Geralmente é sempre pessoas que ligam para o posto e quando há realmente mais do que uma a falar exatamente da mesma coisa, temos sempre que verificar. Às vezes também basta uma, não é? Mas às vezes quando é reiterado, tentamos sempre verificar o que é que se passa. Porque às vezes não são, portanto, denúncias concretas. Às vezes, olha, aconteceu isto, mas já foi ontem. Ou, então, pronto, não, às vezes não é uma ocorrência que nos faça vir no imediato. São ocorrências mais preventivas que acabamos por vir posteriormente e quando há possibilidade disso. Há locais que realmente a nossa presença é suficiente para as pessoas perceberem que nós andamos por aqui, porque nós fazemos serviço, não é? 24 horas por dia, mas as pessoas não nos veem 24 horas por dia. Às vezes passamos aqui inúmeras vezes durante a noite, as pessoas não nos veem, mas nós temos a certeza que estamos a fazer um bom trabalho quando realmente as coisas estão a correr bem e não há ocorrências de maior aqui na zona. Lima 05, Lima 05, aqui Brasão 051.1, bravo. Ponto 1, bravo, aqui Lima 05. Transmita-se. Aqui Brasão 051.1, bravo. É para informar que esta patrulha vai fiscalizar um estabelecimento na Vila de Alcaíns. Lima 05, recebido. Olá, boa tarde. Boa tarde. Guarda Martins, tudo bem? Guarda Martins, tudo bem? Pronto, viemos aqui hoje para saber este local, como é de conhecimento geral, é um local que é muito frequentado por pessoas já de uma idade mais avançada.
derivado à necessidade dessas pessoas da sua medicação, de alguma coisa que eles precisem de comprar aqui. E com essa indicação que nós temos, temos também como objetivo de tentar perceber e saber se têm conhecimento ou se essas pessoas falam com vocês sobre algum tipo de burlas, são vítimas de burlas, de esquemas, uma vez que elas vêm aqui muito e gostam de falar com vocês e falam bastante com vocês. Têm conhecimento ou se já tiveram algum conhecimento? Não, assim nenhum conhecimento de burlas. Nós não. Nós temos conhecimento, mas não são elas a falar. Claro. Sim. Pronto, e o nosso objetivo também com isto é informar-vos e pedir-vos, desde já, que poderiam ajudar também a Guarda Nacional Republicana, não só as pessoas, mas também a Guarda Nacional Republicana, em se algum dia ou alguma vez a pessoa falar com vocês sobre algum que foi vítima de burla ou que de algum desses esquemas, se poderiam encaminhar essa pessoa para um posto policial, exato, seja da Guarda Nacional Republicana ou da Polícia de Segurança Pública. Sim, sim, sim. Informar as pessoas que a queixa é mesmo o único procedimento que eles devem tomar. Claro, está bem. É relativamente a isso. Sim, e aqui no vosso estabelecimento também não tem havido... Até à data, não. Pronto, não tem havido assim nenhum tipo de situação... Nem algum furto que não tenham reportado, nada, não é? Não, não. Tudo ok. Pelo menos que tínhamos na porta, não é? Certo. Como está muita coisa ao nível das mãos, pelo menos que tínhamos dado conta, não. Certo. Pronto. Então, muito obrigada. Obrigada. Tal como disse o nosso comandante de posto, nós vamos agora verificar as condições de uma idosa, de saber como é que ela está. Esta idosa foi sinalizada por um núcleo específico que nós temos de apoio aos idosos. Ela foi sinalizada porque o marido teve um acidente cardiovascular e já está em casa, foi hospitalizada e já está em casa, mas vimos verificar as suas condições e se precisa de algum auxílio para além daquele que já está a ter. Olá, Dona Ana, boa tarde. Como é que está? Tudo bem? Com licença. Então, bom dia, Senhora Ana, novamente. Nós vinhamos verificar como é que vocês estavam. Nós tivemos conhecimento que houve aqui um pequeno acidente com o Senhor João, através dos nossos colegas. Então, vinhamos também verificar como é que vocês estavam e como é que estava a situação, se vocês precisavam de alguma ajuda que nós pudéssemos dar. Sim, a gente precisa. Precisa de ajuda, eu não posso tratar dela. Ele já precisa mudar a fralda, já precisa de dormir bem, e eu também já sofro da coluna, também não tenho forças para puxar a ele. Tem outros familiares? Sou eu, às vezes. Tenho minhas irmãs. Ok. Está tenho, bem. Tenho um filho, mas no estrangeiro, não está cá. Tenho pouco contrato com ele, sim, contacto com ele. E a senhora Ana já recorreu a alguma instituição para os ajudarem? Sabemos que, por exemplo, o lar de idosos aqui de Alcaínz fornece algumas refeições para pessoas que ainda não necessitam propriamente de ir para o lar de idosos, não é? Mas eles ajudam nas refeições, na lida doméstica das casas, vêm limpar uma vez por semana ou duas, aquilo que as pessoas precisarem. Vocês têm conhecimento que isso é possível aqui na Vila de Alcaínz? Olha, dona, nós também vimos aqui muito nesse sentido, está bem? Às vezes as pessoas são enganadas através do telemóvel, através de mensagens que recebem, que não são o que as pessoas pensam que é. Está bem? E nós vimos alertar para esse tipo de burlas. Às vezes há pessoas que passam por aqui nas casas das pessoas, principalmente quando começam a perceber que são pessoas idosas e que vivem sozinhas, sim, com algumas dificuldades. Sim, sim. Vêm sempre tentar vender as suas coisas para depois vir posteriormente, se calhar, perpetuar algum furto, percebe? E é por isso que eu lhe venho também... Para não abrirmos a porta. Exatamente, sim, para prevenir, sim, esse, sim, tipo, sim, de situações, está bem? E na infelicidade de acontecerem... Que nos chame e que tenha à mão o nosso contacto telefónico, está bem, sim, dona Ana? Sim, sim. Pronto. E agradeço muito ter-nos recebido aqui, está bem? E se precisar de alguma coisa, já sabe, sim, pode sempre, sim, contar, sim, connosco, está bem? Sim, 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 sim. Dona Ana, sim, foi um gosto conhecê-la, está bem? Já agradeço tudo. E um bom dia para si e as melhoras para o Senhor João. Obrigada. Está bem, Senhor João? Tudo bom para os senhores. Obrigada, está bem? Um bom dia. Bom dia. Em todo o território nacional, temos algumas pessoas que se encontram isoladas, que se encontram sem familiares ou sem qualquer tipo de contacto
E é aí que nós, militares da Guarda e Guarda Nacional Republicana, entramos para, lá está, acompanhar e sermos uma companhia dessas pessoas, verificar se a pessoa se encontra bem, se necessita de alguma coisa, se precisa que a Guarda, nesse aspecto, alerte instituições ou até mesmo nós, militares, possamos resolver problemas ou ajudar essas pessoas que, pronto, são mais vulneráveis. É o nosso papel não só visitar essas pessoas e acompanhá-las, mas também alertar as outras instituições para não só a GNR sinalizá-las, mas também essas instituições poderem sinalizar essas pessoas. A sensibilização rodoviária também é uma grande missão que nós temos no dia-a-dia, sensibilizar os condutores, todos os utentes da via, das normas, do código da estrada, e para garantir que toda a gente, lá está, cumpra a lei. Sr. Doutor, muito boa tarde. Pode-me facultar, por favor, os seus documentos e documentos de viatura? Bebidas alcoólicas ou alguma coisa? Um tinto ao almoço? Vamos só fazer o teste e já... Sim. Não, eu guardo. A minha camarada já aí vem. É só esperar até eu mandar parar, está bem? Está bom. Está bom, obrigada. Está, ok. Pode seguir. Zero, obrigada. 00. 00? Como tinha bebido um pinho. Certíssimo. Tem aqui os seus documentos. Mas já passou algum tempo. Referente à sua viatura. Está tudo bem. Pode seguir. Obrigada. Continuação. Olha, no sistema diz que esse veículo não tem seguro, portanto vamos mandar encostar. Sim. Neste momento nós estamos numa nacional. Acontece algumas vezes na fiscalização normal rodoviária. Verificamos que a matrícula não tem o seguro ou uma inspeção periódica válida e abordamos em andamento. Boa tarde, Sr. Condutor. Olhe, os seus documentos e os documentos da viatura, por favor. Nós verificámos no sistema que a sua viatura não tinha o seguro válido e queríamos só comprovar, está bem? Obrigada. Quando eu disser, o senhor pode colocar-se novamente na via, está bem? Pode seguir quando quiser. Obrigada e boa viagem, está bem? Tá, temos de ir. Guarda Cristiana ingressou na Guarda Nacional Republicana a 6 de dezembro de 2014. Esteve nas Forças Armadas, no Exército Português, mas lá não encontrou a gratificação que procurava. Correto. Eu já pertencia então às Forças Armadas, ao Exército desde 2010, e portanto sou militar há 14 anos, mas não encontrei lá aquilo que eu pretendia. E então foi na Guarda Nacional Republicana que encontrei o equilíbrio entre aquilo que é efetivamente uma força militar e a carreira militar que me seduzia e aquilo que é a proximidade com o cidadão, com a população e com o fazer efetivamente diferença na vida das pessoas. Essa proximidade encontrou-a aqui? Encontrei. Qual foi a situação mais difícil com a qual já se deparou? São variadas. Ainda por cima eu já passei por diversas realidades daquilo que é as forças policiais no nosso país. Posso relembrar um simples incêndio num veículo, onde fomos chamados à ocorrência, por volta das 2 da manhã, e nós efetivamente achávamos que aquilo seria simplesmente um incêndio num veículo. Quando os bombeiros extinguiram então o incêndio, estava um ser humano lá dentro.
Ou seja, nós deparámos com uma situação de suicídio, que o senhor realmente encontrou assim a forma de terminar a sua vida. E foi uma situação que, pronto, que me chocou um pouco, porque nós achamos às vezes que vamos para ocorrências que são simples, quando se tornam ocorrências que necessitam de outro tipo de atenção. Na sua opinião, quais são os desafios mais predominantes no serviço policial aqui do interior? Aqui no interior deparamos-nos muito com idosos isolados e por isso são idosos que são facilmente vítimas de burla, vítimas de furtos e é uma dos grandes desafios do interior. É como violências domésticas, também é um problema muito enraizado aqui, principalmente em vítimas que têm muita vergonha, vítimas que acham sempre que aquilo serão situações normais e que às vezes não querem, numa primeira instância, conversar connosco sobre o assunto, porque são situações que às vezes são denunciadas por vizinhos ou por outras pessoas que sabem do que é que se passa dentro da habitação e, numa primeira instância, as vítimas nem sempre querem conversar connosco, então tem que se ter muita força também da nossa parte, muita insistência, com muita calma também, para tentar realmente que a pessoa perceba que nós estamos aqui para ajudar e não necessariamente para levar aquela pessoa presa, como as pessoas acham que é. Para além de toda a formação que vocês têm, para se ser um bom militar é necessário também a simpatia, na sua opinião? Eu acho que sim. Eu acho que é muito importante a empatia, a autoformação, o nós também sermos interessados e todos os dias tentarmos procurar tudo o que estiver ao nosso alcance para desempenharmos ainda melhor a nossa função. E quando não está de serviço, consegue deixar a farda em casa, metaforicamente falando, claro? Não é muito fácil. Temos sempre a tendência de tentar fazer aquilo que faríamos se tivéssemos a farda vestida. E às vezes, pronto, vemos-nos forçados também a intervir. Eu, pelo menos, pessoalmente, sim, sinto que às vezes devo intervir e tento fazê-lo da melhor forma. E no final do dia, sente que fez a diferença na vida das pessoas? E há alguma situação neste âmbito que se recorde quando pensa nisto? Eu acho que sim, que fazemos efetivamente a diferença na vida das pessoas. E principalmente, e como eu lhe estava a dizer, relativamente aos idosos, há pessoas que vivem completamente sozinhas e só a nossa presença ali durante 2-3 minutos a conversar já fez o dia dela e também já fez o meu. Guarda, ingressou então na Guarda Nacional Republicana a 11 de agosto de 2021. Porquê? Ingressei na Guarda Nacional Republicana derivado a uma grande admiração, mas não só a admiração e também a educação que recebi por parte dos meus pais, principalmente do meu pai. Ele era militar da GNR e sempre o acompanhei desde muito cedo, desde muito novo. Não só o acompanhei ele, como acompanhei já a instituição desde que era pequeno. Ou seja, no fundo também para seguir aqui as pisadas do seu pai. Exatamente. Sim, também para poder seguir uma carreira militar e contribuir para ajudar as pessoas. Sim, sem dúvida nenhuma. Uma das grandes necessidades que eu sinto e que tenho é de ajudar e proteger quem precisa. Uma das fundamentais escolhas pela Guarda Nacional Republicana foi mesmo por causa dessa necessidade e sentido que tenho perante a população. Qual foi a situação mais complicada com a qual já se deparou? Posso dizer que todos os dias temos um novo desafio. Nós, como militares da Guarda, nunca sabemos para o que vamos nem o que vamos ter. Podemos ter um serviço calmo e tranquilo, como podemos ter um serviço que nos vai marcar, não profissionalmente, mas pessoalmente, que nos poderá marcar. E uma dessas situações que tive foi recentemente um acidente de viação, onde fomos os primeiros meios de socorro a chegar, fomos a primeira instância a chegar ao local, e a pessoa era uma rapariga que estava encarcerada dentro do carro, estava num estado que não consigo descrever, só mesmo quem lá está no local é que consegue ver. Mas claro, durante o serviço e quando vestimos a farda, não podemos demonstrar, temos que estar sempre 100% aptos e operacionais para poder lidar com essas situações delicadas, mas que certamente quando tiro a minha farda e saio de serviço, trago essas memórias e certamente que me marcam, ficam marcadas esses momentos. Isso é uma das várias situações que temos e julgo que não sou só eu que tenho, mas todos os elementos das Forças de Segurança e elementos de serviços de emergência existentes.
Quais são os grandes desafios de se trabalhar no interior do país, como força de segurança? Um dos grandes desafios é, como pudemos acompanhar hoje e como puderam observar também, um dos grandes desafios do interior é mesmo o isolamento das pessoas da faixa etária mais avançada, porque aqui, especialmente nesta região, temos um número bastante elevado e temos essa preocupação de não deixar ninguém para trás, de podermos auxiliar e sinalizar o máximo de pessoas possíveis, e se não todas, de forma a que essas pessoas não se sintam sozinhas nem passem dificuldades. Um dos grandes desafios também é fazer a gestão destas situações de grande stress que falava há pouco. Neste tipo de situações, sim. Também nós chegamos ao local, muitas vezes áreas remotas, casas já devolutas. Tive já situações de visitar idosos em casas pouco habitáveis, digamos assim. Já estava bastante devoluta, certo tipo de casas. E custa-nos bastante ver que aquelas pessoas que tiveram uma vida inteira e agora, nesta fase, têm ainda ali as condições que têm. E quando não está de serviço, é fácil deixar a farda em casa, metaforicamente falando? Eu costumo, em tom de brincadeira com os meus colegas e camaradas, dizer que nós, mesmo deixando a farda, nunca a largamos por completo, porque em algum tipo de situação, mesmo fora de serviço, nós estejamos lá, o nosso instinto, quem pertence à instituição, seja Forças de Segurança GNR, PSP, todo o tipo de Forças de Segurança, e até serviços médicos, nós mesmo sem a farda estamos sempre prontos e temos o sentido de dever de ajudar o próximo e de quem mais precisa. E no final do dia sente que faz a diferença na vida das pessoas? Sinto que fiz diferença, mas que essas pessoas poderia ser eu como poderia ser qualquer outra pessoa. Aliás, não é obrigação só das Forças de Segurança ajudar e proteger quem precisa. Eu acho que todo o tipo de pessoa, todas as pessoas deveriam ajudar e proporcionar as melhores condições a quem mais necessita.